Bem-vindos a todos os nossos colegas que estão conosco. É a segunda semana do nosso programa académico, As Prioridades da Segurança do Ciberespaço para os Intervenientes de Segurança Nacional em África. O meu nome é Nathaniel Allen e sou professor assistente do Centro de Estudos Africanos, isto é, do Africa Center, responsável por supervisionar a programação académica do Centro em Cibersegurança e Operações de Apoio à Paz. E vou resumir o que se passou na semana passada. Na primeira semana falámos sobre o panorama de ameaças e falámos sobre os riscos ou ameaças de espionagem, várias outras ameaças, como sabotagem de infraestruturas críticas, crime e inovação em combate. Eu gostaria de dar a conhecer que temos várias perspectivas para estes programas. Há mais de 100 participantes inscritos de vários setores, setor académico da África, da União Africana, e os especialistas em questões cibernéticas. Há alguns que são especialistas em cibersegurança e outros com menos especialização. E temos, portanto, uma grande diversidade de participantes. O Dr. Luca assinalou que há uma ligação entre a segurança e a cibernética em África. Muitas vezes, os líderes da segurança nacional focam-se nos aspectos táticos do seu trabalho, sem se concentrar demasiado nos aspectos estratégicos. E muitas vezes eles acham que não têm a especialização necessária. E eu creio que durante o nosso diálogo, a semana passada, estabelecemos que a cibernética está a tornar-se uma preocupação de segurança. E um dos principais objetivos deste curso é haver um engajamento nas áreas de cibersegurança e haver um diálogo entre os profissionais ligados a essas áreas. Em segundo lugar, um ponto-chave da discussão da semana passada foi um consenso sobre a natureza das ameaças, sobre espionagem, sabotagem das infraestruturas críticas, etc. E assim, há grupos extremistas que atuam no ciberespaço e, como o nosso colega Noel disse, estes grupos são uma ameaça para a estabilidade estratégica em África e são de preocupação para a nossa comunidade. Tivemos dois webinars sobre os grupos violentos, extremistas e organizações criminosas organizadas. E o Africa Center está interessado nestas duas perspectivas. Uma coisa que eu quero destacar e que o nosso público está interessado é pensar como as ameaças, se responde às ameaças. A cibersegurança é uma coisa que diz respeito a vários setores e é necessária uma colaboração e perícia técnica, assim como as comunicações, a tecnologia da informação, e é requerido também a transparência entre os cidadãos e os governantes. Agora, nestas próximas 3 semanas, vamos falar sobre como abordar as ameaças. Na sessão de hoje, vamos falar sobre os elementos-chave de uma resposta nacional à segurança cibernética nacional em África. Temos
três objetivos principais. Em primeiro lugar, identificar os elementos chave e os atores que vão conceber uma resposta aos desafios da segurança. Em segundo lugar, fazer a avaliação do que os países africanos estão a fazer em termos de acordos institucionais e meios de lidar com essas ameaças. E também temos uma abordagem de vários intervenientes, várias partes interessadas. E é um grande prazer e a minha honra ter dois oradores que vão falar sobre este tópico da resposta às ameaças de segurança nacional. E estes painelistas não precisam de apresentação, mas vou fazê-lo de qualquer maneira. Em primeiro lugar, Camisa Câmara, diretora de do Instituto para a Mudança Global, e é perita na região do Sahel e tem experiência ao mais alto nível do governo, segurança nacional e políticas cibernéticas. Ela foi a chefe de gabinete do presidente e foi ministra da Economia Cibernética e do Mali. E antes de fazer parte do governo, trabalhou em Washington, D.C., em departamentos sobre as eleições, etc. E depois temos Mokhtar Yadali, chefe do programa África Global Forum on Cyber Expertise, e é, como muitos dos nossos colegas, ele lida com a cibernética na União Africana e é responsável também pela redação da cibersegurança para a África e escreveu o primeiro relatório sobre as ameaças cibernéticas em África. E faz parte do grupo de especialistas de cibernética. É um prazer ter ambos os oradores conosco aqui hoje e não poderia pensar num grupo de especialistas tão qualificados para debater estas questões à medida em que os legisladores ou os responsáveis pelas políticas lidam com estas ameaças. Como discutimos antes, os governos em África enfrentam a espionagem e as redes organizadas de criminalidade e que atacam bancos, portos, etc. E queremos ver o que é que os governos africanos precisam de fazer para responder a estas ameaças cibernéticas, quais são os elementos de uma resposta nacional e porque essas ameaças cibernéticas evoluem e mudam. Muito obrigado, Nat. Eu peço desculpa pela má conexão. Eu estou a falar a partir da Mauritânia e, no caso de não me ouvirem bem, eu sinceramente peço desculpas por isso. Em segundo lugar, eu gostaria de agradecer-lhe pela oportunidade de contribuir para este seminário. Saudações a todos. Especificamente, eu vejo alguns dos elementos do grupo da União Africana responsáveis pela cibersegurança. E um dos colegas está na Argélia. Uma questão que eu tenho para colocar, vou fazê-la dentro de momentos, mas em termos gerais, como sabem, a economia global tornou-se digital, a comunicação, a tecnologia não pertencem a um setor específico, mas é a base de todas as inovações modernas na nossa economia.
Esta é a maior oportunidade para os Estados africanos se transformarem e acompanharem este movimento socioeconómico, em termos de educação, agricultura, saúde, etc. Mas também trouxe muitos desafios, especialmente no que diz respeito às ameaças cibernéticas. A nossa economia não pode acontecer a menos que seja segura, e a cibersegurança é muito importante. Como é que as ameaças e o panorama de ameaças cibernéticas estão a acontecer em África e como podemos quantificar as coisas? Em primeiro lugar, parece-me que há um alvo que são as instituições financeiras, alvo de ataques cibernéticos. Contudo, um estudo recente mostrou que as instituições financeiras na África Austral e Central levou a perdas de 2,5 mil milhões de dólares por ano e 1,2 mil milhões de perdas como resultado dos crimes cibernéticos. A Comissão da União Africana, em 2008, tem apresentado reportagens e relatórios sobre espionagem cibernética e casos de extorsão. Uma coisa importante é que muito disto não é ditado pelas instituições elas próprias, é sempre uma terceira organização ou um terceiro interveniente que desenvolve as atividades criminosas. As instituições africanas, neste caso a Comissão da União Africana, atuou, mas na maioria dos casos é muito difícil tecnicamente fazer parar a atividade dessas células criminosas. Eles não atribuem a razão por que isso acontece. No espaço cibernético na Etiópia, por exemplo, trata-se de um país que em 2019, 2020 teve 1.000 ataques cibernéticos, principalmente por falta de conhecimento e informação e tecnologia permitiu que isso acontecesse, embora eles tenham conseguido 787 ataques, conseguiram deter esses ataques às instituições financeiras, mas muitos deles estão sem ser notados. A partir dessas decisões específicas, a maior parte do governo continua não entender a estrutura. Ou quer dizer, não existe uma cultura específica sobre cibercultura, ciberespaço, quer dizer. As pessoas pensam que quanto mais software se compra, mais infraestrutura, pensam que estão seguros e que vivem numa situação segura. Mas, de fato, uma instituição específica, em todas as atividades econômicas continuam e precisam contribuir essas áreas todas para levem em consideração essas ameaças. Agora, está
ficar cada vez mais sério. Os governos precisam saber o quê? Precisam envolver todos os interessados, não é uma questão de uma só instituição ou um cidadão, é uma questão de todos nós deveríamos nos preocupar. As ciberameaças estão ficando, se tornar cada vez mais sérias e precisamos de uma estrutura para abordar esse problema, não só do ponto de vista técnico, mas de proteção de dados, privacidade. Precisamos poder partilhar inteligência entre as instituições, especialmente as públicas e comerciais, e para implementar planos, continuidade empresarial, restauração empresarial, esses tipos de capacidades para poder enfrentar esses ataques. Então, a ciberlegislação, estratégias nacionais, colaboração entre os interessados, isso é que tem que acontecer a nível do continente para abordar o problema de cibersegurança. Muito obrigado, Mokhtar. Eu acho que foi crucial esse ponto, é que responder a essas ameaças não é só uma questão de tecnologia, mas de política e pessoas. E as quatro coisas, estratégias nacionais, que pode criar uma estrutura importante, a proteção de infraestruturas críticas, isso são todos elementos cruciais que deveríamos abordar. Agora, outra pergunta sobre o papel do setor de segurança, já que temos uma audiência ampla nessa área. Eu gostaria... Verificamos uma divergência bastante ampla no setor de segurança através do continente. Alguns países, como Quênia, Senegal, Maurício, são os ministérios de telecomunicações que estão implementando as políticas de cibersegurança. Em outros países, Nigéria e África do Sul, são as agências de segurança nacional que implementam as políticas. Do seu ponto de vista, qual o papel do setor de segurança deveria desempenhar? É uma excelente pergunta. Como eu já falei, das grandes questões desse panorama é a questão de governança ou governação. Não só uma questão, uma problemática de múltiplos interessados. Muitas vezes é dedicado a uma só organização tradicional. E isso é problema. Eles passam para as mãos do Ministério de Defesa ou de Segurança Nacional. Eles sim têm uma unidade cibernética, mas eles não têm sempre a capacidade de desenvolver políticas por si só. Precisamos de envolver todos os setores e muitas vezes não estão. Por exemplo, o setor privado, como uma abordagem geral. O que é muito importante são as infraestruturas críticas que estão se tornando cada vez mais informatizadas. Agora se tornam as fontes de ataques. Precisamos, especificamente no caso de AfriCorps, deveriam estar trabalhando, colaborando com todas as instituições do continente, mas também dentro dos países. Precisa ter uma situação em que todos contribuem às suas competências. Eu tenho que insistir em dois pontos. Um é que a cibersegurança não é somente uma questão de uma problemática nacional, mas faz parte de um fenômeno global, um desafio global. E quando participamos desse diálogo global, os países africanos, nesse sistema, com as instituições, quanto às normas, os comportamentos, ciberdiplomacia, é muito importante, porque a colaboração internacional e regional são aspectos chaves de abordar essa. Os criminosos não prestam atenção para as fronteiras, eles não reconhecem fronteiras, vão aos elos mais fracos e as rompem. E
África não deveria ser esse elo mais fraco, mas deveria ser um espaço ciberseguro. Alguns países estão a entrar em África, tentar a vender algo, a proteção de dados, as ferramentas e infraestruturas para protegermos, e os africanos não deveriam ser somente esse tipo de espaço. Eu estou a verificar que isso está acontecendo cada vez mais. E agora, África está se tornando o local onde eles estão testando esses sistemas, porque em África não temos tanta transparência também. Muitas vezes a força para por 3 dias e que fazemos? Complacentes, esperamos mais 3 dias. Isso é... Mas sabemos que muitas vezes isso é resultado de infraestruturas que estão a ser atacadas. Enquanto essas agências convencionais de defesa e de segurança deveriam agir, tem que haver também uma estrutura de multiparticipantes envolvidos nas estratégias, nas legislações e todos os métodos apropriados para enfrentar a cibersegurança. É muito importante esse ponto, muito obrigado, que cibersegurança e cibermédia não são tradicionais e requerem uma abordagem diferente que não cabe somente ao setor de segurança, requer oficiais, autoridades da área de segurança, a participação deles, mas precisamos ter um modelo mais amplo de múltiplos participantes. Muito obrigado. Agora, para a pergunta final, eu gostaria que nos desse uma avaliação mais ampla do seu ponto de vista, tendo trabalhado na União Africana por mais de uma década. Onde se encontra o continente em termos de maturidade, cibermaturidade, o seu preparo para abordar muitos desses desafios? Algumas medidas, por exemplo, das Nações o índice de cibersegurança das Nações Unidas, há uma tendência de melhoria no continente que verificamos. Alguns países estão a adotar as estruturas legais e jurídicas, respostas de emergência, ameaças de cibersegurança. Há muita diversidade no continente. Alguns países estão a ficar atrás dos outros. Até que ponto que o senhor vê que estão a ser adaptados essas respostas, esses métodos, essas estruturas no continente? Quais são os desafios? E se o senhor tem alguns exemplos que o continente como todo deveria seguir? Eu vou começar com essa última pergunta. Há muitos bons exemplos. Quando se vê, o Maurício, há 3 parâmetros que eu acho que são bons indicadores para demonstrar como o país tem maturado. Temos boas legislações, uma visão estratégica. Senegal tem leis bastante avançadas. Gana vê-se que as leis e as instalações e o sistema de múltiplos interessados está a funcionar bem. Marrocos e Tunísia têm agências que funcionam de maneira muito eficiente. Há bons exemplos. 2 anos atrás, antes de eu deixar a União Africana, eu trabalhei numa área de monitoria e eu sempre ficava desapontado que nos últimos 10 anos, mal se falava de cibersegurança. Agora, nos últimos 2 anos, a liderança africana agora está a falar, está a ter um diálogo sobre cibersegurança, estão implementando
estratégias, até em suas campanhas políticas estão a falar de cibersegurança. Está a chegar um momento positivo a nível do continente. TI, os índices de TI, 6 países africanos estão entre os 50 melhores do mundo em desempenho na área de cibersegurança. Isso demonstra uma melhoria impressionante, realmente. Os países africanos estão a tentar a contar da ajuda de bons parceiros. Estão se preparando para avaliações, que é muito bom, criando sensibilização, conscientização, infraestruturas. A União Africana está impulsionando e o grupo de cibersegurança da União Africana está permitindo que os países e a União apoiem-se e que capacitem peritos nessa área. A Convenção Malabo está aí para frente e espero que até 2000 estávamos esperando que fosse ratificado até 2019, mas ainda temos essa intenção de ratificação. Portanto, tem coisas a acontecer. Estamos aí para frente. Deveremos sempre melhorar. Vamos olhar para as estatísticas. Antes, menos de 30% dos países tinham uma estratégia de menos de 20% de uma legislação de cibersegurança, menos de 15%, um pouco antes, mas agora as coisas estão a andar para frente, estão a melhorar e com o envolvimento da liderança dos países, nós vamos ainda além. O Fórum Global para Cibersegurança escolheu a mim. Eu tenho um grande orgulho de estar a liderar a capacitação nessa área de cibersegurança. Já temos o engajamento de muitos países para trabalhar na área de capacitação e cada vez melhorar mais. E nos próximos anos vamos ter boas estruturas de ciberespaço no continente. Muito obrigado por esse resumo ideal e por sua liderança em criar cibercapacidades através do continente. Você deixou claro que, para razões internas, externas, as ameaças emergentes, tem havido muitos países que estão a lidar com esses problemas. A primeira sessão, falamos sobre isso. Por causa da digitação constante e está cada vez mais difusa, grandes oportunidades para os países, se quiserem estar na vanguarda da inovação, para listarem. Já 6 governos que estão entre os 50 melhores nos índices. Isso aumentou de 2 ou 3 anos atrás. Então, está a melhorar rapidamente a situação. Alguns países estão rapidamente rumo à cibermaturidade. Agora, dado este panorama, em todo o continente africano, queremos ver quais são os desafios enfrentados pelos responsáveis pelas tomadas de decisão e que acordos institucionais existem. E, Camisa, você poderia falar um pouco sobre essa questão, como antiga ministra da área da economia digital no Mali. Eu penso que um país como o Mali, que está a digitalizar-se rapidamente, que passou por conflitos e instabilidade, está numa situação semelhante a vários outros países em África
e falamos sobre a cibersegurança nesse aspecto. Eu gostaria, em primeiro lugar, voltando atrás um pouco, gostaria que descrevesse como vê quais são as ameaças existentes no Mali em termos de espionagem, sabotagem de infraestruturas críticas, crime organizado ou inovação em combate e o que considera mais preocupante. Obrigada, Nate, e também gostaria de agradecer ao Africa Center por organizar este programa. Como o Sr. Yadali mencionou antes, a cibersegurança é a parte integrante da segurança nacional e não pode ser considerada completamente afastada disso, o que é, infelizmente, o caso na maioria dos países africanos. Em 2014, o Mali concebeu a estratégia digital, a primeira estratégia nesse sentido, de 2015 a 2020, uma estratégia de 5 anos, de 64 páginas foram redigidas, apenas metade de uma página descreve o que é a cibersegurança e como uma estratégia ajudaria a lutar contra essas ameaças. O que é importante saber é que na estratégia a ênfase foi colocada na necessidade de reforçar a confiança dos cidadãos nas soluções digitais ao dar valor legal aos dados eletrónicos e não necessariamente às ameaças cibernéticas, porque são uma ameaça à segurança nacional. Nunca foi apresentado no aspecto de proteção do cidadão. No caso do Mali, as ameaças cibernéticas evoluem à medida que é feita a digitalização no país. Tem havido ataques no sistema bancário e também nas redes sociais, principalmente falsas identidades, e há dados sobre pesquisas quanto aos incidentes cibernéticos e à falta de estudos sobre isso. Aconteceu um caso, por exemplo, a semana passada. Não está claro ainda quantos ataques ao longo dos anos ocorreram, isto é, ataques cibernéticos, e eu diria, e é a minha opinião pessoal, que o tipo de regulamentação de que há falta, como no Mali, é um projeto de lei ou qualquer coisa que forçasse as instituições a informar os clientes que os seus dados foram comprometidos. E isso atingiríamos dois pássaros com uma pedra. E muitas vezes acontece que as instituições têm uma clara política quanto aos dados privados. Muito obrigado. As suas observações tornaram bem claro quão rapidamente as ameaças cibernéticas estão a evoluir e nós falamos sobre algo inevitável e independentemente do nível de preparação dos países. Eu gostaria também de falar mais sobre a situação do Mali em termos dos elementos de resposta nacional aos desafios e ameaças cibernéticas, se essas ameaças cibernéticas são reconhecidas nas últimas décadas. No Mali, falou da estratégia. Eu não creio que o Mali tenha uma equipa de resposta, de intervenção, mas tentou abordar alguns dos desafios de criminalidade cibernética. Fala um pouco mais sobre quais as políticas e estratégias cibernéticas o Mali empreendeu para enfrentar as ameaças mencionadas e que organismos são responsáveis por essa segurança cibernética. Desde 2015, o Mali adotou um conjunto de legislações sobre o cibercrime e essas leis
foram apresentadas pelo Ministério de Economia Digital, também da de Defesa, do Interior e do Comércio. Por isso, vários intervenientes que participaram nessa regulamentação e vários organismos participaram de uma forma ou de outra ao redigir essas leis e discuti-las na Assembleia Nacional. Quanto à segurança cibernética, e mencionou na sua introdução, a lei mais importante foi promulgada em dezembro de 2019, quando eu ainda era ministra da Economia Digital. O nome da lei em francês é Loi Portant sur la Cybercriminalité, a lei sobre a cibercriminalidade. As disposições dessa lei colocaram algumas ameaças à privacidade e à liberdade de expressão online, dadas as falhas democráticas no Mali. A nova lei aplica-se, e eu cito, aplica-se a qualquer crime cometido através de meios de comunicação e tecnologia da informação, totalmente ou em parte na República do Mali, qualquer crime cometido nesse sentido e produzido no território nacional. É um quadro legislativo que apoia reformas no setor de tecnologia da informação. E houve a declaração de uma política em 2000. Então, a lei foi promulgada ao mesmo tempo que a Constituição do Mali garante a confidencialidade das comunicações em termos do seu artigo 6º, e o artigo 5º da lei protege os dados pessoais. A lei sobre criminalidade cibernética entra em conflito com estas disposições em termos da privacidade pessoal. Essa lei garantiu o uso seguro das comunicações, mas num contexto muito frágil. As disposições sobre processamento de dados e procedimentos judiciais colocaram um risco significante à integridade, à segurança e confidencialidade dos dados pessoais. Além disso, a lei representou um peso nos sistemas intermediários de tecnologia da informação. Foi mencionado esse fator anteriormente. As disposições online sobre os crimes cometidos online são contempladas pela nova lei e conforme então foram necessárias revisões quanto às garantias.
valores democráticos. As democracias no mundo inteiro estão a lidar com essa problemática, mas destacou como o envolvimento do setor da segurança no espaço cibernético oferece oportunidades além dos desafios. Agora, se pudesse falar um pouco mais sobre o papel do setor da segurança nas políticas de segurança cibernética no Mali, e isso é importante, qual a sua importância à luz dos recentes acontecimentos e a diminuição da segurança, por exemplo. A questão é que papel os atores da segurança têm e quais são os riscos do envolvimento do setor da segurança na cibernética. Quando eu falei dos vários ministérios envolvidos na redação das regulamentações sobre cibersegurança, eu não mencionei que o Ministério da Defesa teve a liderança. A lei foi assinada pelo Ministério da Defesa e depois, mais tarde, pelos outros ministérios. Os outros ministros assinaram para a promulgação dessa lei, que foi revista e aprovada pelo Ministro da Defesa. Então, para lhe dar um exemplo do papel que o setor de segurança desempenha em aplicar a lei sobre criminalidade cibernética prevê a confiscação de computadores durante procedimentos judiciais. Nos Estados Unidos, vemos vários filmes sobre a criminalidade cibernética e, nos termos do artigo 75 dessa lei, os dados podem ser copiados e armazenados quando a mídia parece não ser apropriada. Como eles copiam os dados e eles podem apagar dados nas investigações, e isso mina os princípios da proteção de dados e o artigo 7 sobre proteção de dados, porque é especificado um determinado tempo em que esses dados permanecem armazenados. Além disso, de 83 a 86, a lei também contemplava a vigilância de cidadãos ao interceptar comunicações, e os provedores de serviços eram obrigados a cooperar com as autoridades, particularmente assegurando que tivessem os meios técnicos para facilitar a interceptação de comunicações. E esses poderes amplos que o setor de segurança tem ao aplicar a lei sobre a cibercriminalidade deu sobre a secção 4 da lei de telecomunicações poderes. Quando a segurança pública e a defesa do território do Mali requerer, o governo pode requisitar todas as redes de telecomunicações, assim como o equipamento respectivo para proporcionar serviços de segurança. Isso foi utilizado no passado, quando o governo ordenou, por exemplo, que as redes sociais fossem encerradas em 2016, e a internet também foi fechada durante eleições, e muito recentemente em 2020, quando houve protestos sociais. Voltando à sua pergunta inicial, o papel do setor da segurança para prevenir os ataques cibernéticos é de importância chave, porque protege o país contra os agressores externos ou nacionais, ou até virtuais,
e não se pode pôr de lado essa intervenção. Não sou contra o envolvimento pesado do setor da segurança para fazer valer a lei de criminalidade cibernética. No entanto, há o uso excessivo dos poderes investidos no setor de segurança para combater essas ameaças. Muito facilmente, a liberdade de expressão pode ser afetada, porque o setor de segurança, por exemplo, não tem a lei, a palavra ameaça bem definida. Por exemplo, quando há um movimento contra o regime, e quando é que isso pode ser considerado como um crime? Em 2020, quando os cidadãos foram acusados por parte da junta militar de estarem a preparar um golpe de Estado contra a junta militar, não é? E, nesse caso, o regime militar invocou comunicações que foram interceptadas e aqueles indivíduos passaram 4 meses encarcerados, sem acusação. E foi depois concluído que esses indivíduos tinham laços muito próximos ao candidato à presidência, que tinha muita possibilidade de ganhar, de vencer nas eleições. Muito, muito obrigado. Você deixou claro a importância de ter leis bem específicas e bem definidas para limitar os poderes do setor de segurança e responsabilizá-los à fiscalização da sociedade civil. Senão, vai haver abusos, e não é no interesse do setor de segurança politizar o setor de segurança, e nem, claro, não interesse dos cidadãos. E é muito mais importante definir especificamente os poderes, definir o que são ameaças, e que tudo esteja em linha com a Constituição, com princípios democráticos. Muito obrigado. Eu acho que ambos fizeram excelente trabalho em apresentar o panorama de cibermaturidade, o progresso e também uns desafios chaves quanto ao papel do setor de segurança e papel da cibersegurança e o futuro desse envolvimento.